Peek-a-boo. Tira mais de baixo pra ter o mesmo ângulo daquela ali. Peek-a-boo. Tá vendo a sua foto lá? Peek-a-boo. Tirou? Tá tirando? Não, quer que eu tire? Filmando. Faz ele rir e eu tiro. Tô filmando. Peek-a-boo. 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 Hey, you're not paying attention to me anymore. Peek-a-boo. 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 He's so tired. Shut up.